Contratação da banca IBFC para o concurso da Guarda Municipal de Manaus está gerando uma polêmica enorme. Nesse vídeo vou te explicar o que está acontecendo, então presta atenção. Fala pessoal, delegado Fábio Silva aqui para trazer para vocês o que está acontecendo dentro da Guarda Municipal de Manaus, muitas discussões também, pessoal mandando mensagens para mim em relação à banca IBFC, tá? Que já foi formalmente contratada para fazer o concurso da Guarda Municipal de Manaus, que já vai ter o seu edital publicado a qualquer momento, né? O problema todo é que a IBFC fez o concurso do Detran Amazonas, tá? Em 2022. E esse concurso teve uma série de irregularidades, o edital estava completamente assim, fora da legalidade. E não é à toa, tá até para ser na tua tela, o concurso foi suspenso, o do Detran Amazonas, feito pela IBFC, foi suspenso pelo Tribunal de Contas do Amazonas por indícios de irregularidades, tá? Então, realmente, todo mundo, quando saiu o edital, viu um monte de irregularidades ali, de cargos, de vagas. E aí, o concurso foi suspenso, o Detran, junto com a banca IBFC, tiveram que fazer umas várias retificações do edital. E aí, o Tribunal de Contas do Amazonas liberou a realização do concurso. Aí o pessoal tá mandando mensagem, Fábio, e aí, tá? Será que vai acontecer a mesma coisa com o concurso da Guarda Municipal? Gente, deixa eu falar aqui para vocês mais ou menos como é que funciona concurso público, tá? Concurso, existe uma minuta do edital, tá? Então, essa minuta do edital é o órgão que faz. O órgão ali monta toda uma minuta do edital, praticamente já todo o edital com as vagas, e entrega para a banca organizadora. Então, no caso do Detran Amazonas, as pessoas que elaboraram essa minuta do edital são pessoas totalmente descoladas do que é concurso público, tá? Então, eu posso dizer até um pouco despreparadas. Mas para esse concurso da Guarda Municipal de Manaus, eu acredito que não vai acontecer isso, pelas pessoas que estão lá trabalhando na comissão, o próprio, hoje, chefe maior da Guarda Municipal de Manaus lá, que é o Sérgio Fontes, né? Delegado da Polícia Federal, já foi secretário de Segurança. Sérgio Fontes fez, quando ele era secretário de Segurança, concurso lá da Secretaria de Segurança do Amazonas, um concurso grandioso, sem nenhum problema. Então, assim, eu acredito, sinceramente, na equipe do Sérgio Fontes, na pessoa do Sérgio Fontes, e que sim, esse edital está passando ali por uma análise minuciosa para que ele não tenha nenhuma irregularidade, tá? Então assim, gente, tirando isso, voltando para a parte de edital, de conteúdo programático em si, para esse concurso da Guarda, tirando essas irregularidades que vieram no concurso da Detran, mas voltando ali para as disciplinas, questões, eu considero, é a minha opinião, a banca IBFC uma banca muito legal, tá? Uma banca boa de se estudar. Pelo menos não veio a maldita Fundação Getúlio Vargas, que é, né, eu chamo de maldita porque é só lambança atrás de lambança na realização dos seus concursos, tá? Então, a IBFC, nesse caso do Detran Amazonas, ela não teve tanto problema, não foi muito culpa dela ter essas irregularidades e ter o concurso do Detran suspenso, e sim proveniente essas irregularidades do próprio Detran Amazonas, tá? Gente, olha só, a qualquer momento, agora que a gente já tem a banca IBFC contratada, podemos ter a publicação do edital, tá? Já falei aqui em outros vídeos aqui no canal, existe inclusive uma determinação do Davi Almeida, que é o prefeito aqui de Manaus, de edital ainda em 2023, tá? Então, a qualquer momento a gente pode ter a publicação desse edital, e aí do edital para a prova a gente vai contar 60 dias, tá? Pelas informações que eu tenho, 60 dias para o edital, do edital para a realização da prova. E aí, comenta aqui nos comentários, vai fazer parte aí da preparação, vai estudar para esse concurso da Guarda Municipal de Manaus? Ó, logo abaixo aqui na descrição também desse vídeo tem uma série de materiais, eu coloquei aqui o link para você baixar um edital verticalizado, você já vê ali as disciplinas, possíveis disciplinas. Temos também o desafio 14 dias Guarda Municipal de Manaus e temos ainda vagas para a minha mentoria da X Guarda Municipal de Manaus, a mais completa e a única para esse concurso se aproxima, tá bom? Então dá uma olhada aqui na descrição desse vídeo, se alguma coisa que te interessar, vamos junto, que eu quero mais é ajudar você a mudar a tua vida com você sendo Guarda Municipal de Manaus. Vamos juntos!